Aparte no vas a enojar. Okay. Hát lọt sở cho nó. Estou vendo. Oh, não pode levar uma coisa. Acho que ele está a meter a vez que está a meter a família. Barra, pitch. Acho que vai abrir já, ok? É que não vai ter a. Não, não tem, não tem, não tem, não tem. Ja, jag kastar shockwave med pop, Kom så, jag kastar shockwave med pop. Kast! Me dio un cheque. Anda. Ich kill da.